mais um quadro musical, um quadro musical animado, um quadro musical muito, muito agitado. Músicas modernas, músicas do passado, não importa o estilo musical, não importa o período da música, se é música muito antiga, se é música muito moderna, o importante é que nós vamos resgatar um bom momento musical. Vamos ver qual vai ser a banda, qual vai ser o artista, qual vai ser o momento, o grupo musical que vai ser homenageado nesse quadro. Vamos ver qual é o próximo artista. Olha aí! Sou a dia, Do Re Mi, um momento de Julie Andrews em A Noviça Rebelde. Esta e outras músicas de grandes filmes voltaram a fazer sucesso agora, só que com outro ritmo e numa outra onda. Discoteca. Com mais um quadro musical, aguardem a nossa próxima exibição.